No episódio anterior. Trip, can you hear me? Trip! Trip, wait! Oh God. No. Stay where you are, Trip!
is. Trip. Why would they do this? Why would they do this? Play, pessoal, e até mais não. Clear it somehow. Mandar um balazio ali, mas como é que eu vou fazer? Dá para subir? Ah, aqui. Oh meu, sobe, cara. Yeah, I can hit the barricade from up here. Já veio. Aí, mama aí, Manel.
uma pergunta. Eu estou aqui e tenho que ir para onde? Né? E apontar ali para cima. Ah, oh, Kappa Games. Can't you hear me? Just stay where you are. Thank you.
Trip, wherever you are, just keep your head down. I'm coming. Everywhere. Thank you.
Okay, Trip, I'm coming. This was my home. The slavers came back, destroyed everything, just like you said. Is there somewhere survivors could have retreated to? There aren't gonna be any survivors. We don't know that. Olá pessoal, aqui é a Kappa Games, vamos deixar aqui mais um vídeo deste gameplay e espero que tenham gostado aqui do gameplay e vejam os próximos vídeos. Aqui é tudo e Kappa Games off, my friends. Cenas do próximo episódio. Security door is still intact. You're right. There must be survivors. The door can only be locked from the inside. Okay, so how do we get it open? We're in control.